Pode falar? Pode. O Homem, as Viagens, de Carlos Drummond de Andrade. O homem, bicho da terra tão pequeno, chateia-se na terra, lugar de muita miséria e pouca diversão. Faz um foguete, uma cápsula, um módulo, toca para a lua, desce cauteloso na lua, pisa na lua, planta bandeirola na lua, experimenta a lua, coloniza a lua, civiliza a lua, humaniza a lua. Lua humanizada, tão igual à terra, o homem chateia-se na lua. Vamos para Marte. Ordena suas máquinas. Elas obedecem. O homem desce em Marte, pisa em Marte, experimenta, coloniza, civiliza, humaniza Marte com engenho e arte. Marte humanizado, que lugar quadrado. Vamos a outra parte? Claro, diz o engenho, sofisticado e dócil. Vamos a Vênus. O homem põe o pé em Vênus. Vê o visto. É isto? Idem, idem, idem. O homem funde a culpa, se não for a Júpiter. Proclamar justiça junto com injustiça. Repetir a fossa, repetir o inquieto, repetitório. Outros planetas restam para outras colônias. O espaço todo vira terra a terra. O homem chega ao sol ou dá uma volta. Só para ver? Não vê que ele inventa. Roupa insiderável de viver no sol. Põe o pé e, mas que chato é o sol. Falso touro espanhol do mar. Restam outros sistemas fora do solar a colonizar. Ao acabarem todos, só resta o homem. Estará equipado? A dificílima, dangerosíssima viagem de si a si mesmo. Pôr o pé no chão do seu coração. Experimentar, colonizar, civilizar, humanizar o homem. Descobrindo em suas próprias inexploradas entranhas a perene, insuspeitada alegria de conviver. Boa noite a todos, presentes aqui no salão. De TCCs. Eu não posso deixar de falar o quão eu emociono mais essa noite. Hoje mais 3 alunos vão apresentar esse trabalho. E quão orgulhoso também eu estou deste grupo, que está conquistando a cada dia uma realização cada vez mais bonita. Vendo os trabalhos, eu percebo assim, uma realização que me orgulho muito. Queria agradecer aos alunos, agradecer aos pais, aos professores, por esse apoio a esse grupo tão maravilhoso. Vamos ter a apresentação hoje, começando com o Thiago, depois nós teremos a Lula, e para finalizar as apresentações de hoje, a Iná. Então, eu desejo uma ótima apresentação a todos, aos 3 anos. E espero que vocês gostem. Uma boa noite. Bom, primeiramente, eu queria começar, na verdade, com uma vivência. Então, eu não sei exatamente se vai dar muito certo.
probleminha tem. Então, como estava falando, eu quero começar com a vivência e eu não sei se vai dar muito certo com o pessoal que está online, mas espero que dê. Então, eu queria pedir para apagar a luz aí, por favor. E quem está em casa também, se quiser fechar os olhos, aqui também, se quiser fechar os olhos. E se concentrar só em escutar. Soldiers, don't give yourselves to brutes, men who despise you, slay you, who regiment your lives, tell you what to do, what to feel, who drill you, diet you, treat you like cattle, use you as cannon fodder. Don't give yourselves to these unnatural men, machine men, with machine minds and machine hearts. You are not machines, you are not cattle, you are men. Bom, boa noite a todos. Meu nome é Thiago, né? E eu vou apresentar agora o meu trabalho de TCC, que eu vou falar sobre a influência que a música tem no ser humano e na. Eu já vou poupar a pergunta final, eu vou falar do que eu uso esse tema. Eu sempre gostei da música, de fazer
alguns efeitos da música e conforme eu fui ficando mais velho, eu fui cada vez sentindo mais forte isso e vendo como que influenciava diretamente na maneira que eu estava me sentindo. E aí eu comecei a ficar curioso sobre isso. Nossa, muito ruim de escutar. Eu baixo o som aqui. Talvez vai ficar distorcida a imagem. Não dá pra ver, né? Como vou? Aí eu comecei a ficar mais curioso sobre esse tema e sempre conversei com meus amigos e as pessoas sobre isso. E aí, na hora de escolher o tema do TCC, a minha namorada, a Luara, deu essa ideia e eu achei que valia a pena. Bom, para começar, eu queria ler esse trecho que é o primeiro parágrafo da minha introdução. Qualquer pessoa sabe que o ser humano é capaz de produzir, ouvir e processar e reagir à música. Isso é uma habilidade humana que nos acompanha desde os primórdios e que, assim como a fala, é uma habilidade de comunicação que evoluiu junto com o próprio ser humano. Da mesma forma, a música é também uma expressão artística que atua diferentemente em cada pessoa e que está diretamente relacionada com as emoções e particularidades de cada um, além de, é claro, ter forte influência da cultura e do ambiente. Portanto, a minha pergunta a ser respondida é: qual é o papel e a influência da música na humanidade e no corpo humano e quais são os possíveis efeitos causados? Bom, eu vou começar com uma análise histórica dessa relação do ser humano com a música. Não se sabe exatamente quando que a humanidade começou a produzir, a fazer música, né? Quando começou a existir a música. Mas existe a teoria de que quando os traz para explorar o resto. Isso, pronto. Quando os nossos ancestrais estavam saindo da África para explorar o resto do mundo, já possuíam algumas habilidades de comunicação, entre elas a música. Foi descoberta numa caverna na Alemanha essa flauta, que é feita do osso de uma águia, e que é datada de mais ou menos 42 mil anos atrás, que é mais ou menos da mesma época em que os seres humanos estavam chegando na Europa. Então, só para ter uma ideia. E aí, a partir dessa descoberta, acredita-se que para construir um instrumento como esse, que já tem é um pouco mais complexo, né? Essas pessoas já tinham que ter o conhecimento musical há algum tempo. Então, supõe-se que o ser humano faz música e conhece a música há mais de 42 mil anos atrás. Pode passar. Agora eu vou dar um enorme salto para o século V a.C., que Pitágoras, ele faz com o simples experimento, ele faz uma descoberta muito incrível, que é a relação mágica entre a matemática e a música. Ele descobre o fenômeno dos harmônicos, que é quando você toca uma nota ou escuta uma nota e simultaneamente você consegue ouvir outras notas tocando ao mesmo tempo. Tipo, você toca um dó e você consegue ouvir um dó uma oitava acima ao mesmo tempo. E cientificamente falando, ele é quando ondas sonoras se encontram e aí elas criam nós e ressoam juntas. Resumindo, a partir desse experimento, Pitágoras ele desenvolveu a escala pentatônica maior
e que foi base para escala maior, natural, que é usada até hoje em dia. Eu queria falar muito mais sobre essa história da música até os dias de hoje, mas o tempo é curto, então nos próximos séculos e milênios, né, tiveram muitas novas descobertas, avanços e alterações nessa estrutura musical e pode passar? Foi desde essa flauta até um monocórdio, até uma orquestra sinfônica, até um estúdio, que é um computador que consegue reproduzir qualquer instrumento do mundo. Pode passar. Bom, o professor de ciência e música da Universidade de Cambridge, Ian Cross, ele argumenta que a música teve um papel muito importante na sobrevivência do ser humano pós-moderno. Ele fala que a música proporciona para o ser humano a habilidade de se comunicar e se conectar com outros através da música. O compartilhamento. Então, quando você compõe uma música, você está expressando os seus sentimentos mais internos, né? Assim como a maioria das artes, é uma expressão do seu emocional. E aí as pessoas que vão escutar essa música também vão receber essa carga emocional, por assim dizer, e vão processar da própria maneira, né? Cada pessoa. Bom. E também serviu como a criação de laços e relações que possibilitou o ser humano viver em sociedade. E essas características são algumas das características que diferenciam a espécie humana de outras espécies. Pode passar. Bom, mas por que o ser humano começou a fazer música e como o nosso corpo responde a ela? Respondendo a primeira pergunta, a música é uma característica humana e está presente na sociedade, independente da cultura e do lugar no mundo. A gente pode ver isso que populações que estão nos lugares... Foi assim. Daí também já foi assim. Não foi não. Tem. Musicado junto com agremiações. Sobre a segunda pergunta, existem várias teorias que falam sobre isso, mas Fui buscar todos os dias. existem várias teorias que falam sobre isso, mas a teoria de Darwin, ele dizia que o ser humano começou a fazer música para, assim como alguns espécies de animais fazem para chamar a atenção de um parceiro, né? Então você vê principalmente nas aves que fazem uma dança, uma música, O que ela não foi, para atrair uma parceira e, por fim, reproduzir a espécie. Existe a teoria também de que a música começou a ser feita a partir da maneira como as mães se comunicavam com seus bebês. Então, essa fala com uma variação tonal, variação rítmica e cheia de emoção, né, que é a conversa de uma mãe com seu filho, pode ter originado também na música. Pode passar. A música afeta o corpo de duas maneiras diferentes, de forma direta, quando o som atua nas células e órgãos, e de forma indireta, quando o som atua sobre as emoções, influindo nos processos corporais e provocando uma série de tensões. Bom, então, fica evidente é evidente desde sempre para todo mundo que a música causa essas respostas físicas e emocionais no corpo. E uma curiosidade também é que na Grécia Antiga, Platão, ele acreditava que alguns modos musicais, que são a maneira como as notas se dispõem na escala, alguns modos musicais deviam ser banidos porque eles afetavam o caráter moral, o julgamento das pessoas. Mas isso é só uma curiosidade. Bom, continuando. Antigamente a ciência acreditava que a música era processada só de um lado do cérebro, né? Do lado esquerdo, que é o lado das emoções, da criatividade, o lado sentimental, né? Mas atualmente, com ressonância magnética, descobriram que a música atua em praticamente o cérebro inteiro.
E aí eu tive o prazer de conversar com o psicoterapeuta e músico Flávio Fonseca, e ele me explicou uma teoria que diz, pode passar, que a parte rítmica da música, que teórica, entre aspas, é uma parte um pouco mais simples e mais natural, por assim dizer, corresponde aos instintos. A parte melódica, que é já um pouco mais complexa, corresponde às emoções. E a harmonia, que é a parte mais evoluída, mais desenvolvida da música, vai corresponder ao pensamento racional e à lógica. E aí, falando mais cientificamente, no cérebro reptiliano, como está mostrando ali no desenho, que é a parte mais antiga do cérebro humano e a parte correspondente aos instintos, é onde se processa a parte rítmica da música. No cérebro límbico, que é o cérebro das emoções, é onde se processa a parte melódica, e no neocórtex, que é a parte mais nova e mais desenvolvida do cérebro, é onde se processa a harmonia. E aí, a partir desse e algumas outras descobertas e novos conhecimentos, começam a explorar o campo da musicoterapia, que é uma maneira de usar a música como tratamento para algumas doenças como Alzheimer, demência, autismo, Parkinson, estresse pós-traumático e outras. Pode passar. E aí tem um documentário que chama Live Inside, que fala de uma maneira muito bonita sobre isso, que é um projeto de um terapeuta chamado Dan Cohen, que é para ele levar a música para casas de repouso, para asilos, com pacientes com algumas dessas doenças. E, bom, aí eu queria mostrar um pequeno trecho desse documentário que conta a história desse senhor chamado Henry, que ele, se não me engano, ele tem Alzheimer, e primeiro, antes desse trecho, mostra ele muito introspectivo, com a cabeça baixa, assim, ele não consegue nem falar, reconhecer a própria filha, não fica só resmungando, não consegue falar direito. E aí, bom, o que acontece eu queria mostrar. Pode por play. Só pro play tem que... Só por play. We first see Henry inert, maybe depressed, unresponsive. A partir de 2 minutos. Por aí, tá bom. Pra ouvir. I found your music. You want your music now? Okay. Let's try your music, okay? And then you tell me if it's too loud or not. Then he is given an iPod containing, we know, his favorite. Then he is given an iPod. You want your music now? Okay. Let's try your music, okay? And then you tell me if it's too loud or not. Then he is
given an iPod containing, we know, his favorite music. And immediately he lights up. His face assumes expression, his eyes open wide. He starts to sing and to rock and to move his arms, and he's being animated by the music. And he used to always sit on the unit with his head like this. He didn't really talk to much people. And then when I introduced the music to him, this is his reaction ever since. The philosopher Kant once called music the quickening art, and Henry is being quickened, he's being brought to life. Yeah. I'm going to take the music for 1 second, okay? Just to ask you a few questions. Okay? I'm going to give it back to you. Okay. The effect of this doesn't stop, because when the headphones are taken off, Henry, normally mute and virtually unable to answer the simplest yes or no questions, is quite voluble. Henry, Yeah. do you like the iPod? Do you like the music you're hearing? Yes. Tell me about your music. Well, I don't have none. I mean, Do you like music? yeah, I'm crazy about music. You play beautiful music, beautiful sound, beautiful. Did you play music when you were? Did you like music when you were young? Yes, I went to big dances and things. What was your favorite music when you were young? Well, I guess, well, Cab Calloway was my #1 band guy. I like. What What's your favorite Cab Calloway song? Oh, I'll be home there for Christmas. Oh, you can count and plan on me with plenty of snow, mistletoe, present wrapped around your tree. Ow! So in some sense, Henry is restored to himself. He has remembered who he is, and he's reacquired his identity for a while through the power of music. What does music do to you? Give me the feeling of love. No man. Figure right now the world need to come into music, singing. You got beautiful music in. Beautiful, oh, lovely. And I feel the band of love, dream. Lord came to me, made me holy. I'm a holy man. So he gave me this sound. I'll just say, I meet you. Let me see. Rosalie, won't you love me? Rosalie, won't you be sweet and kind? With this beautiful new technology, you can have all the music which is significant for you in something as big as apesar de estar em inglês, foi o único vídeo que eu achei, então a tradução não tinha, mas eu acho que deu para ter uma noção bem boa. Pode passar, por favor. Clica no botão. Volta. Aí. E aí tem essa frase do próprio Dan, que acho que fala bastante dessa situação. A música conecta as pessoas com quem elas foram e quem elas estão em suas vidas. E acho que é bem isso que acontece nesse vídeo. E aí, o neurologista Oliver Sacks, que apareceu aí, ele explica que o caminho que a música faz no cérebro é diferente do caminho que qualquer outro estímulo faz. E por isso que ela consegue acessar memórias que não conseguiam mais ser acessadas. Tipo, no caso dele, que ele tinha Alzheimer, o caminho da memória normal está bloqueado, só que a música ela faz um outro caminho.
e ativa sistemas que também estavam bloqueados. Eu acho isso muito incrível. Eu queria falar também alguns dos benefícios que a música tem para o corpo. Alguns dos muitos, né? Pode causar a liberação da ocitocina, que é o hormônio do amor, do bem-estar, das relações. Cessa a liberação do cortisol, que é o hormônio do estresse, e aí leva a gente sentir menos sensibilidade à dor. Ela ativa também uma região no córtex pré-frontal, que é a mesma região ativada quando pratica atos altruístas. E atua no sistema límbico, é claro, né, que é o sistema da aprendizagem, das memórias e das emoções. E num circuito de recompensas no cérebro, que é composto pelos hormônios da serotonina, dopamina, adrenalina, que é o mesmo circuito ativado quando a gente come ou pratica exercício físico ou tem relações sexuais. Pode pensar. Agora eu vou falar um pouco sobre a minha parte prática. Eu fiz um experimento inspirado no trabalho de duas pesquisadoras canadenses, que elas queriam descobrir qual que era a influência do fator musical sozinho, sem contar com o fator da vida de cada pessoa, só as características musicais, qual era a influência dessas características nas pessoas. E aí, para esse experimento, eu me baseei nesse quadro das emoções básicas, né? Então, que tem as emoções positivas, negativas, e de baixo limiar, né? Baixa intensidade e alto limiar. E aí é legal também olhar nesse quadro e tentar relacionar com a vivência que a gente fez no começo da apresentação. Mas, bom, para fazer esse experimento, eu desenvolvi 4 melodias bem simples assim. Pode passar? Em Ré maior a 110 BPM, ou seja, uma melodia maior, relativamente lenta. Em Ré maior a 220 BPM, então um pouco mais rápida. Em Ré menor a 210 BPM, relativamente lenta. E em Ré menor a 220 BPM, rápida. Eu queria tocar essas melodias. Só para ter uma noção. Bom, Bom, mas para conduzir o experimento, eu convidei alguns voluntários e pedi para eles escutarem cada uma dessas versões, enquanto eu media a frequência cardíaca, frequência respiratória e, ao final de cada uma das versões, eu pedi uma descrição sobre a sensação causada
em relação ao quadro, só volta em relação a esse quadro. Pode passar para o próximo. E o resultado foi esse, já era o resultado meio que esperado, então que eu concluí que a velocidade, o tempo da música corresponde à intensidade da emoção que vai ser causada. E o modo, a escala, vai corresponder à qualidade, entre aspas, da emoção, né? Se é positiva ou negativa. Mas esses resultados, na verdade, não foram muito constantes nem muito persistentes. Então, eu acabei concluindo que, realmente, os fatores mais determinantes nas respostas emocionais e físicas de cada pessoa com a música é a experiência de vida de cada um e a história pessoal de cada um. Porque essas melodias que eu criei eram músicas originais, né? Ninguém conhecia. E as músicas, né, que se ouve por aí, que cada um de vocês tem uma relação com essas músicas, você já viveu um momento especial ou tem alguma razão para sentir isso. Então, realmente, a experiência de vida é o fator mais determinante. Pode passar? E aí, para terminar, eu queria ler um resuminho da minha conclusão. Em toda a realização desse trabalho, eu pude entender a verdadeira força da música e como a influência que ela tem e teve em toda a humanidade trouxe e pode trazer muitos benefícios. Em relação à minha experiência pessoal com a música, eu posso dizer com toda certeza que ela me ajuda a ser quem eu sou e já me ajudou em muitos momentos. Por isso, a minha conclusão final desse trabalho é que a humanidade possui e precisa da música justamente pela mesma razão que eu preciso da música. É isso. Eu queria agora fazer só alguns agradecimentos para pessoas muito importantes para mim. Primeiro, eu queria agradecer minha querida família, que, né, eu não estaria aqui se não fosse todos vocês, e que me ajudaram muito em toda a construção desse trabalho, sempre me dando ideias, e esses dias ouviram minhas preces também, e estavam surtando toda hora. Eu queria agradecer também a Luara, que me apoiou muito em todo o processo, sempre esteve junto comigo, e foi quem deu a ideia, né, sobre esse tema, e sem palavras. Queria agradecer também a professora Bioc, que infelizmente não pôde vir, mas que foi minha orientadora e que fez um trabalho incrível na correção e que me ajudou em toda a construção do meu trabalho. Queria agradecer também a todos os meus amigos que vieram aqui, seus links, e, né, sempre me ajudaram conversando sobre TCC ou não conversando sobre TCC, fazendo outras coisas e distraindo a cabeça, que é muito bom também. Queria agradecer o Gonça, que... maravilhoso, Gonça. Valeu mesmo. A Sala do 12, que também sem palavras. E a todos os meus entrevistados, que mencionei mais no trabalho escrito, mas que ajudaram muito a construção desse trabalho. Não sei se eles conseguiram vir todos aqui assistir, mas, bom. E também a plateia que assistiu hoje. Agora, se alguém tiver alguma pergunta. Tiago, quero fazer duas para você. A primeira é o que você, em relação a essa análise, a que você atribui que a estudos estão comprovados um maior crescimento da sua, uma maior adaptação do música clássica? A segunda pergunta é: o que você acha das escolhas das músicas, por exemplo, em supermercado? Bom, sobre a primeira pergunta, na verdade eu não entrei muito nesse campo,
Mas eu já ouvi muito dizer também sobre esses estudos que realmente é impressionante, né? Que você coloca... Eu já vi, eu acho que com ratos, que você colocava em duas caixas, assim, duas gaiolas, e aí em uma você colocava, tinha acho que um heavy metal tocando, e na outra tinha uma música clássica. E aí você soltava os ratos né, para escolher entre essas duas gaiolas, e todas as vezes eles iam para a música clássica. Então, realmente, influencia de maneiras que a gente nem tem ideia, né? E sobre isso do supermercado, também não estudei muito, mas eu já ouvi que e é com certeza uma estratégia de marketing muito... É difícil de... Você não raciocina, né, na hora, mas tá com certeza influenciando ali no seu pensamento, né, no ambiente todo, né. Mas é isso que eu sei. Mas como temos... A gente tem normalmente músicas que marcam fases da vida. Eu queria perguntar qual a música que tem marcado essa fase. Nossa. Nossa, eu escuto muita música de todos os gêneros possíveis. Eu não saberia dizer, na verdade, uma música em específica. Mas uma coisa que, durante todo o trabalho de escrita e pesquisa, eu estava o tempo inteiro escutando essas playlists gigantescas de música e aí pesquisando. Então, eu me envolvi bastante na pesquisa enquanto eu escutava música. E não sei, mas também acho que a última música que eu coloquei na vivência, eu não sei se diria que é que mais me influencia agora, mas eu gosto bastante dela. É muito louco isso. Eu sempre fico pensando como é que funciona. Eu imagino, na verdade, que está relacionado com o jeito, com as músicas que todas as pessoas escutam, né? Tipo, eu escuto uma música, um estilo de música e escuto outro estilo de música, às vezes meio parecido. E aí outra pessoa que escuta um desses estilos que eu escuto, aí vão recomendar o outro estilo que eu estava escutando. Eu não sei se deu para entender muito bem, mas é tipo, cruza os dados de todo mundo, eu imagino. A Lorena Patrícia está perguntando: você acha, ouviu em alguma pesquisa, sobre a música ter auxiliado as pessoas na saúde mental ao longo do período? O que eu acho? Se você acha ou se você tem algum sobre isso. Não. Eu tenho certeza. É interessante. Eu já vi alguns estudos também que falam que o número de pessoas escutando música e o número de músicas escutadas durante a pandemia aumentou muito. Então a gente vê que realmente as pessoas tiveram, de certa forma, um pouco mais de tempo e aí procuraram isso como um escape, talvez, de emocional, não sei. Tem mais algum? Se você fosse compor algum som que fosse, sei lá, que representasse uma mensagem musical ou que, assim, reconheceria. Nossa. Não sei, é difícil porque quando eu vou fazer uma música, meio que sempre que o que vem no momento ali é difícil de classificar, né? É difícil de colocar um padrão, assim, né? É meio que o que eu estou sentindo na hora e aí vai, assim, só, não sei se é aleatório, mas parece meio aleatório, né? Não sei se você vai saber responder, se é mais da psicologia, mas qual é a diferença? Eu reparo que tem dois tipos de pessoas que escutam música, né? A que escutam pra tudo, lavando louça, andando, bicicleta, etc. Ou as que simplesmente, eu sou assim, para escutar música. Acredito que para escutar música.
faz diferença ou se tem alguma forma específica que a pessoa lida com o sentimento dela em relação a esse momento? Ou é só no aleatório mesmo? Eu não sei, mas eu imagino que é... Tipo, não sei se é nesse sentido que você quer dizer, mas não sei se seria como se a pessoa que escuta para fazer tudo e né, às vezes está fazendo mais de uma coisa ao mesmo tempo enquanto escuta música, aproveitaria menos do que quem para escutar. Eu acho que cada um lida da maneira que se sentir melhor, né? Não sei. É difícil de dizer, é mais a psicologia mesmo. Obrigada. Mais algum? Você pensa em seguir pelo caminho da música? Eu não sei, né? Tem muita opção, mas eu tenho vontade de talvez seguir no caminho da produção musical, mas nunca se sabe. Bastante música para pessoas fundamental desenvolver, você toca de e até para as músicas a partir do momento que você começou a pensar em escala, talvez você deve ter começado a tocar música, né? Com vontade, começou a fazer uma música, mas tem que ficar para mais tarde. Você disse quando que eu comecei a ter esse interesse mais teórico? Não, no caso, fazendo a música, você se sente tratado nessa situação de querer, vou botar uma escala, ou não, ou sentir a música e Bom, em relação à escola, eu acho que com certeza teve um papel muito importante, né? Que desde lá do primeiro ano a gente sempre tocou, cantava em classe e eu sempre gostei muito dessa parte. E na hora de fazer música, eu não sei, eu acho que com certeza eu fico um pouco preso assim, porque naturalmente soa melhor, né? O que está dentro da escala. Então, eu acabo indo nesse caminho, mas eu tenho com certeza vontade de explorar, né? Porque tem também vários gêneros musicais que dão uma mudada, né? nessa história. Então, eu tenho vontade de explorar diferentes maneiras fora das escalas, sim. Mais alguma? Então, Pessoal, 5 minutos de intervalo para preparar a próxima apresentação. Banheiro e água para todo mundo, o pessoal de casa também.